Puxar a conversa para aquele ponto lá. Said, nós fomos almoçar e a nossa conversa rendeu. Acho que a gente ficou umas 2 horas conversando naquele restaurante. Ah, é, foi mesmo? Foi? Nossa. Foi? A gente chegou lá 1 hora, são mais de 3 já. Tem doido. Mais. Puta Você merda. nem viu o tempo passar, Não né? vi. Escuta, você teve um momento que você falou para mim que você, desde criança, você sente as plantas, né? Você sabe que as plantas têm uma vida própria, né? Eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre isso, porque você é uma pessoa de muita leitura, você aprendeu muito nos livros. Mas É, isso você sim, falou que não grande foi nos livros. parte daquilo que a gente aprendeu foi nos livros e grande parte foi na vivência, né? Convivendo com as pessoas. Não tem nada melhor para a gente aprender do que a convivência, Inclusive com as plantas, né? né? Que é isso que eu queria que você E falasse. a planta a gente tem, cada pessoa tem um jeito de gostar das coisas. Eu gosto de planta, né? A vida inteira gostei de planta. Por isso que eu tenho facilidade para planta. E quase que virei plantador também, né? Apesar de que a gente plantou muita coisa na vida, né? Mas eu plantei muito menos do que eu gostaria de ter plantado, né? Isso é vamos dizer assim, um pecado que eu acho que eu cometi. Eu devia ter plantado muito mais durante a minha vida do que eu plantei. Plantei bastante coisa, mas plantei menos do que eu gostaria de ter plantado. Se eu quisesse corrigir minha vida, eu hoje seria um plantador de árvores, né? Eu gostaria de ter plantado muito mais árvores do que eu plantei. E árvores não de flores só, mas árvores dessas frondosas que existem, que precisa de anos, né, para atingir o tamanho natural dela. E eu tenho algumas árvores que eu plantei, que eu tenho prazer de vez em quando passar a ver e ver que tamanho que estão, né? Quão frondosas elas estão, né? E isso é uma coisa que me dá alegria, né? Mas escuta, você é daqueles que conversa com planta? Olha, a gente falar isso, as pessoas até falam, esse cara deve ser meio louco. Mas eu gosto de planta, de ter boas sensações delas, né? Eu acho que árvores, elas fazem bem para o ser humano, né? E eu quando eu a gente nas durezas da vida, né? No dia a dia, e quem na vida não tem dificuldades de solucionar problemas, às vezes, né? Dificuldades com essas coisas todas, né? O dia a dia da vida. E para mim, não tem coisa melhor do que ir num lugar que tem uma árvore bem frondosa, uma árvore dessas que a gente vê que ela tem séculos, e abraçar a árvore e como se estivesse achando uma amiga, né? Você está emocionado? Eu tô. Eu acho que isso faz bem para o ser humano, né? De achar pode parar. Achar uma pessoa assim que você se sinta bem de poder abraçar. É, como se fosse uma velha amiga, né? E eu tenho uma árvore assim na minha casa. Uma árvore que o meu pai conheceu ela quando ela ainda era pequena. Meu pai falou que ele tinha em torno de 10 anos quando ele levava animais para serem ferrados num ferrador que tinha exatamente nesse local. E ele
amarrava os animais nessa árvore. E eu acabei comprando esse terreno mais pela árvore que tinha nele do que por qualquer outra coisa. E tem uma árvore lá que é uma árvore que a gente chama de piúva, que na verdade é ipê, uvá, mas o índio chama de piúva. E essa árvore está lá há décadas, né? Talvez no mínimo uns 100 anos. Está lá. E ela cresce muito devagar. Mas eu acho que a árvore é uma coisa que faz bem para as pessoas. Apesar de que eu me penitencio por ter usado muita madeira na casa que eu tenho, né? De gostar de madeira no chão, de gostar. Mas eu acho que foi uma forma de interpretar mal gostar de madeira, né? Porque a gente tem que gostar de árvore, ela frondosa, produzindo frutos ou flores, né? Que eu acho que é muito melhor. E por isso que nós temos aqui no sítio uma área que acabou se recuperando de novo, formando mato de novo. Porque, na verdade, a gente não tinha vontade de cortar, né? E elas foram crescendo, crescendo e ocupando espaço. Hoje você vê toda essa área que tem aqui, já foi de plantio, Sim. né? Toda ela. E hoje grande parte já é uma mata bem formada. Mas você não deixou a mata se recuperar dentro daqueles 20% que é exigido por lei. Não, tem muito Tem mais muito mais, é isso que eu queria que você de falasse, 20%. né? Né? Grande parte dela, vamos dizer assim, ela foi perdida. Mas eu acho que isso não é perdido, né? Eu acho que Bom, você está repondo, vai. a gente hoje tem mais árvores, consequentemente, mais pássaros, mais animais Mais e amigos, mais vida, né? mais vida. Ô Taíde, no carro também você veio contando a história da assombração que você realmente viu, né? Eu acho isso uma coisa assim que não é uma coisa para a gente falar, mas Por quê? eu acho que as pessoas elas são muito. Na verdade, essas coisas assustam o ser humano, né? Porque o que ele não consegue explicar, ele tem medo daquilo que ele não consegue explicar. E eu garanto para você que essa fazenda da minha avó, ela era assombrada no tempo que a minha avó existia. Porque eu era pequeno e, como eu falei, eu vivia muito com a minha avó e dormia no quarto da minha avó, porque eu era um molequinho de 2 anos por aí, 2 anos alguma coisa, no máximo 3 anos. E várias pessoas da família contam das coisas que ouviam, né? O pessoal fala que a falta de iluminação Ajudar, né? era as assombrações do passado, né? Ajuda a criatividade, né? A A imaginação. escuridão e a imaginação humana criava o medo e o medo, consequentemente, criava as assombrações. Mas não é bem assim. Eu vou contar para você uma coisa. O que eu estou falando para você é a mais pura realidade acontecido que não tem como a gente não se lembrar disso. Quantos anos você tinha? Eu devia ter uns 3 anos, mais Três. ou menos. Eu dormia no quarto da minha avó. Eu tinha a minha cama no quarto da minha avó, Maria Bela. Maria Bela. E, como eu disse, a minha avó, ela criava moças que eram encaminhadas para cá por terem tido problemas de família, pela morte Genitores. dos genitores e qualquer outro tipo de problema que tinha, eles eram, naquele tempo, era muito, isso existia muito mais do que hoje, né? Eles eram afastadas, né? E eram colocadas sob responsabilidade, principalmente de pessoas idosas naquele tempo, né? Ou casais, ou só da mulher, né? O homem não era comum acontecer.
E essas mulheres vinham sempre solteiras, sem filhos, assim? Meninas, Ah, menina. adolescentes, eram Adolescente. todas pré-adolescentes, adolescente, e vinham e eram ensinadas a viver antes de costumavam sair da casa dessas pessoas casadas, né? Então a pessoa assumia a responsabilidade de dar condições daquela pessoa viver e até ter condições de viver por conta própria, né? Então, por exemplo, a minha avó, ela teve várias moças que moraram com ela desde adolescentes até saírem da casa da minha avó casadas, né? Todas elas saíram casadas. E eu lembro que a última moça que viveu na casa da minha avó era chamava Maria Borges. Mas antes da Maria Borges, tinha uma chamada Alice e uma chamada Aparecida, né? Então, deve estar aí pelo mundo os familiares delas, mas esse é um pouco da história, talvez, de um familiar, né? Que a gente está contando. E a minha avó, nessa época, ela estava com a última moça, né? Que ela estava criando. E aí chegou de noite, a minha avó tinha muita cabra, bastante cabra. Isso era costume do povo antigo, né? O povo antigo tinha cabras e carneiros, bastante. Aqui tinha carneiros e também tinha cabra. Cabra era para o leite que se tomava, né? E além do leite da vaca preta, que era muito comum o pessoal naquele tempo ter uma vaca preta que produzia leite para consumo na casa. Por que preta? A vaca era sempre do sangue holandesa, né? O gado holandês produz mais aquelas vacas preta e branca, Preto e branco. ou só preta, né? Ah, mas era alguma simpatia, Não, superstição, não? parecia que essas vacas eram mais saudáveis. Eles queriam ter uma vaca saudável, né? E essas vacas pareciam ser Eram saudáveis. tidas como mais saudáveis, né? Eram tidas como as mais saudáveis do rebanho. Então, a maior parte das vacas, que isso aí era para todo lugar, eram as vacas preta. E além das vacas, tinham cabras para produção de leite, né? A vaca ainda era mais mesmo para ou fazer queijo ou para tomar o leite mesmo. E a cabra não, cabra todo dia de manhã se produzia leite de cabra para todo mundo que quisesse, né? Que As crianças legal, mais tomavam leite de de cabra, cabra, de cabra. interessante isso. Aqui só não tirava leite das ovelhas, né? Ovelha era só pro filhote. Mas cabra, tinham cabras ótimas de leite. Minha avó tinha cabras que eram ótimas de leite. E então tinha tanto cabra como carneiros que tinham um barulho característico quando andava em assoalho, né? Que o casco batia no assoalho. Mas qual o assoalho que elas andavam então? Do lugar que É, elas dormiam? do lugar que dormiam, né? Ah, Que costumavam dormir em lugar fechado. é. Ou se entrava na Dentro da varanda. casa, é. Na varanda, Na dentro var... de casa, era muito difícil, é. porque não era para entrar mesmo. É. Então, o barulho a varanda era enorme e era assoalhada. E aí eu estava à noite dormindo e acordei com um barulho de cabras dentro de casa. E quando eu escutei aquele barulho, eu levantei, né? Ou seja, sentei na cama e falei em alto som: "Vó, as cabras estão todas dentro de casa", porque eu ouvi o barulho de casco dela andar no assoalho. Que é diferente de ovelha. É diferente de todo animal, né? Cada um tem um. Cada um tem seu barulho, né, próprio. E o barulho do casco da cabra no assoalho produz um barulho que é Característico. característico disso, né? E aí, quando eu falei isso, sentado na cama, a moça que a minha avó criava,
naquela época, a minha avó falou com ela, saiu correndo, porque ela estava ajoelhada no pé da cama da minha avó, assim, na beira da cama da minha avó, e ela e a minha avó estavam rezando um terço. Uhum. Né? Ou seja, a minha avó estava com um terço e as duas estavam rezando. E a moça, ela estava sentada aos pés da minha avó, que estava sentada na cama. Mas elas estavam, as duas, rezando. Aí a minha avó falou qualquer coisa com ela, assim, em tom baixo, ela saiu correndo, né? Levantou rápido, foi lá, me pegou e tapou a boca. E me tapou a boca e eu fiz um escândalo danado, porque ela, ao fazer isso, ela fez com rispidez, né? E rapidez, rápido, ela veio, me segurou e me apertou mais do que eu queria, né? E me levou para perto da minha avó me abraçou e começou a falar para eu ficar quieto, para não fazer barulho. E eu não entendi nada, né? Eu não entendi nada daquilo que estava se passando. Mas, de qualquer maneira, eu fiquei quieto. Com o pedido dela de ficar quieto, eu fiquei quieto. Fiquei quieto, as duas continuaram rezando, até que lá no nosso sítio tinha uma porta com uma fechadura muito antiga, e aquela fechadura produzia um barulho característico quando a porta se abria e quando a porta se fechava. Era um barulho um pouco lúgubre, era um barulho diferente. E fazia exatamente aquele barulho de abrir e de fechar com batida, né? De plá, aquele plá característico de fechadura antiga, né? E aquele barulho de gemer, né? E fechar. Ah, eu escutei perfeitamente a porta se abrindo, as cabras entrando e as cabras se espalhando pela sala dela e da sala foram para o corredor, né, em direção à cozinha, passaram, foram na porta do quarto que eu estava. O quarto meu era o último quarto antes da cozinha, o quarto, aliás, meu, da minha avó, o quarto que a gente ficava, era o último quarto da casa, né? Ou seja, o primeiro de quem saía da cozinha. E era depois da sala de jantar, inclusive. Tinha uma sala, depois da sala tinha uma sala de jantar, depois da sala de jantar vinha uma sequência de quartos e depois da sequência de quartos a cozinha, que era bem lá no fundo da casa. Mas que interessante, né? Porque a cozinha ficava distante da sala de jantar, né? Tinha que atravessar o corredor. Tinha um corredor de quartos. É. E tinha quartos também do lado da sala. Uhum. Né? Da sala de estar, que era o primeiro cômodo da casa. Era a sala de estar. Depois aí tinha... Não, era... De um lado ficava quartos e do outro... E a sala de jantar, que era anexa. Uhum. A sala e seria a continuação dos quartos que saíram lá da cozinha. Tá. Porque, na verdade, o que a gente sente é que a cozinha foi feita depois. Ah. O que hoje eu, adulto, penso é que a cozinha foi um cômodo feito depois e que a sala de jantar era um cômodo que era a antiga cozinha. Ah, tá certo. Né? Entendi. Então, eles prolongaram, uhum, né? Porque o quarto de a cozinha era o único cômodo não assoalhado da casa. Uhum. Né? Então eles fizeram no mesmo nível da terra, porque tinha porão embaixo. E a cozinha não tinha porão. Certo. A cozinha ela era em terra batida, uhum, né? Era sobre a terra. Tá. Né? Batida. Mas aí... O barulho era na porta do quarto da minha avó. E naquele tempo, as janelas e as portas eram imensas, né? As portas eram mais altas que a janela de hoje. Uhum. Aliás, as janelas
eram mais altas que as portas de hoje. É, hoje acompanha, né? É. O mesmo nível ali, né? É, tem em torno de 2 metros, no máximo 2,20 metros, né? É. Naquele tempo, qualquer janela tinha 2,5 metros. Sim. Né? E as portas eram no mínimo 3 metros, eram muito altos. Daí as portas serem muito pesadas e de madeira maciça e ter uma dobradiça que fazia barulho. Né? É aquele barulho de... quando abria. E quando fechava, o barulho era ao contrário. Né? E plá! E batia. Aquela madeira maciça que havia, né? As portas tinham no mínimo 5 centímetros de 4 a 5 centímetros de espessura, né? Era uma porta pesada, maciça, né? Pesada. E aí aquele barulho que estava ali, e a gente tinha um costume muito grande no tempo antigo, além de contar a história de assombração. Porque toda noite as pessoas contavam histórias de assombração, porque a noite eu acho que era mais propício. Claro, é. Imaginação. E não tinha naquele tempo o que a gente fazer. Então, toda noite era comum a gente debulhar milho para no dia seguinte, cedo, jogar para as aves, né? Muito pato, pombo, galinha, galinha da Angola. E isso tudo, você abria a janela que tinha ali bem contígua a cozinha e jogava tudo para fora, que era o lado onde tinha o paiol de milho, e era o lugar onde os porcos também andavam, e aquelas coisas de roça mesmo, né, de fazendão mesmo. Os bichos já ficavam mais ou menos... Ah, com certeza. Aquela janela se abria e começava a despejar milho para fora. É. E aí, o milho que a gente debulhava, e toda noite aquilo era sagrado. Você debulhava milho para tratar da criação no dia seguinte. Tinha uma coisa também de pilar o arroz também, não tinha? Assim também. Descascar o arroz, né? De noite fazia isso, você punha o arroz no pilão, socava, e tirava os marinheiros, né, que é aquele arroz com casca, e abanava, tirava que ele era, tirava a palha e para o arroz do dia seguinte, né? Era muito comum fazer isso. Guardava-se o arroz com casca, né? Uhum. Era mais fácil dele se conservar sem ter caruncho, né? E também mesmo porque quando você limpava ele no pilão, o caruncho subia, né? Saía naquela abanação que se fazia. Passava, né? No buraquinho da peneira, né? É, isso. E aí, toda noite, e aqui fazia muito frio, isso era principalmente no tempo do frio, colocava-se uma folha de zinco enorme, bem no meio da cozinha, e fazia-se uma fogueira. Ah. Então o pessoal fazia aquela fogueira e colocava vários desses banquinhos, né? Que o pessoal usava. Esses banquinhos bem baixinho, né? É, assim de banco em V. Em V, né? É. O assento dele era em V. É. E vários bancos, ela tinha uns 10 bancos daquele lá em casa, da cozinha. E colocava bancos e ficava ali esquentando fogo. Né? E aí o povo falava quentar fogo. É. E isso começava cedo, viu? Porque a gente ia dormir 9 horas, né? Então, 9 horas era madrugada. Você já escureceu, já estava conversando em volta do fogão, né? Mas, então, na boca da tarde, né? O pessoal falava na boca da tarde, e tinha esses rituais que eram todos os dias, eles se sucediam, né? E aí, o pessoal costumava arrebentar milho de pipoca, uhum. Né? Toda fazenda antigamente tinha milho de pipoca amarrado, né, os sabugos, pendurado em cima do fogão. Né? No fumeiro, eles, né? No fumeiro, eles colocavam uma madeira e penduravam ali várias espigas de milho para ser mais fácil para você subir no fogão, tirar aquelas espigas, debulhava e rebentava a pipoca. Toda noite quase, era difícil a noite que não acontecia,
do pessoal da casa comer pipoca. Escuta, arrebentar a pipoca com banho de porco, não? Com banho de Banho porco. de porco. Só banho de porco. Só banho de porco. O óleo, ele não existia. É. As pessoas não existiam, não Tinha. costumava comer nada diferente de banha de porco, gordura de coco e manteiga, né? Eram Eram as gorduras que as se usava, né? gorduras da época, né? Ou mamona, que era É, tóxica, mas né? daí não era para ingerir, né? Não era para ingerir, era para uso doméstico, né? Para uso Outros. de colocar em carro de boi, de amolecer um couro e coisas desse tipo, né? E aí as pessoas arrebentavam aquele monte de pipoca, que tinham uma panela imensa de fazer pipoca lá em casa, e umas duas, três paneladas daquela colocava em peneiras, e as pessoas iam conversando, tomando café. O café de antigamente era completamente diferente, tanto o cheiro quanto o gosto. Não, não é o café de hoje, era outra Outra cor, outra coisa. bebida. Eles faziam com aquela água fervendo e colocavam o pó e o açúcar tudo junto para coar. Então dava sabor e cheiro completamente diferente, né, do que se faz hoje. E aí ficava, antes de dormir, comia muita pipoca e tomava muito café. E o café, diz que as pessoas não dormem quando tomam, né? Mas naquele Não tempo era o caso lá, não né? era o caso. E daí ia dormir. Então, se deitava muito cedo, do tipo assim, 10 horas, era 10 horas é tarde, madrugada. né? 10 horas já era muito tarde da noite. E por isso que eu acho que eu sou do tempo antigo, viu? É. 8h30 eu já tô com sono. Tá certo. Mas aí a gente tinha esse ritual todo dia, e depois a gente ia tomar um banho de bacia, né? Tomava um banho de bacia e ia dormir. A avó da gente fazia a gente tomar banho, porque moleque, né? Moleque Sujava era muito, muito sapeca e gira por tudo quanto é lugar e tal. E a gente adorava só lavar o pé. A gente que só lavava o pois pé. é, isso que eu ia perguntar, né? Às vezes era só o pé. Tinha gente que só lavava o pé na bacia e ia dormir, né? Tinha que dormir com o pé limpo. Mas, e aí, numa dessas noites, né, a gente dormindo, como no dia a dia, a gente foi dormir cedo, né, que era o costume, e aí a gente viu esse caso, né, eu vi esse caso acontecer. E nunca na minha vida eu esqueci disso. E mais, e virava quase um tabu, né? Porque era uma coisa que, assim, eu não podia depois comentar, porque eu queria saber. Porque a primeira coisa que eu fiz quando eu levantei no outro dia foi ver o milho espalhado pelo corredor, né? Porque a nossa porta dava num corredor longo, né, que saía lá da cozinha e ia lá para a sala de jantar. E normalmente esses cômodos de casa de fazenda, casa de senzala, eram grandes, né? Porque abrigava a família, né? Abrigava os pais e filhos casados por muito tempo, né? Os filhos, quando saíam de casa para ter vida própria, era já com 5 anos, 6 de casado, né? Dificilmente as pessoas casavam e saíam de casa. As casas antigas, ela acomodava a família, né? Tá. As casas E os que iam se antigas. agregando à família. É, os que iam se casando com os Assim, filhos, né? os que vinham, É, os que né? vinham. Os filhos nascidos. Normalmente a avó dispensava o neto quando eles já tinham alguns anos, né, de nascido. Não era bebezinho já. Ou saía da casa de uma avó para ir para a Vai para casa de outra. outra avó, né? Olha. Mas iam morar primeiro, né? A princípio iam morar com os pais. Os filhos casavam e iam morar com os pais. Por isso que tinha aquela casa enorme, né, com vários cômodos e para atender tanta gente, né? Ô Taíde, mas eu não entendi a história. Você
A mulher pegou na sua boca, tampou sua boca. Tampou minha Você não boca entendeu o porque que eu era. não entendi o que era. Mas e aí? E aí, então, a minha avó levou lá para a cama dela, né? Me pôs na cama dela e fazia o gesto para eu ficar quieto, para Quieto. não falar, né? E falando, né, baixinho, fica quieto. E aí, eu ouvi todo aquele barulho, e aí ouvi finalmente a hora que aquilo saiu tudo correndo pelo assoalho, que atravessou a casa inteira, né? Sala de jantar, a sala de estar, que era enorme, as duas salas da fazenda enormes. E saíram pelo corredor da varanda fora, né? Pela varanda, e com aquele toda aquela algazarra, né? Aquele bater de porta, abrir porta e essas coisas Uma todas. vez escutei, isso estava escuro, né? Escuro, E foi bicho no... não costuma andar no escuro assim. Sim, mas lá fora a vida estava se transcorrendo como se nenhum problema tivesse, né? E esse barulho todo. Mas dentro de casa tinha uma lamparina acesa. E eu notei que a minha avó estava também com vela acesa. Ela tinha acendido duas velas, né, que estava em cima de pires. Que não era comum isso aí. Não, porque tinha lamparinas e lampiões, né? A casa, ela era iluminada por lampiões ou lamparinas, que era muito Sim. comum. Tinha os lugares já nas beiras de porta. Assim, sempre entre um cômodo e outro, tinha um tipo de uma plataformazinha onde você punha uma lamparina, Certo. né? Ou pendurava um ganchinho, pendurava um lampião, né? Então isso era muito comum, né? Já punha sempre num lugar que clareasse dois cômodos, né? Tá. Ou mesmo quando clareava um cômodo só, tinha uma plataforma para você colocar uma lamparina Para outro, alta, né? é. Porque onde você punha uma lamparina costumava ficar Preto, escuro. preto, né? É. De como é que chama mesmo? Picumã. Picomã, É. né? Era preto, tão preto quanto fogão. Então, aonde punha a lamparina, já juntava picomã, né? Isso era muito comum. E com certeza lá no quarto da minha avó tinha um lugar que ficava o lampião. Ela tinha um lampião no quarto que ficava na cozinha. Quando ela ia dormir, levava esse lampião e já tinha um lugar certo para Para colocar colocar. até a hora que você apagava aquele lampião, né? E normalmente a gente que era criança tinha medo do escuro e esperava sempre apagar o lampião para dormir, né? Mas era muito comum. Agora, dizem que com o invento da eletricidade, as assombrações desapareceram, né? Mas, gente, eu vi isso e lembro perfeitamente Mas tá dessa aí. situação inexplicável. Mas o que que era inexplicável? Alguém deixou a porta aberta, as cabras entraram, sentiram o cheiro do milho, comeram o milho, que era para as galinhas, para o porco do dia Isso. seguinte, depois saíram. Mas a porta da sala, por ela, não se trava, né? Além da porta da sala, também ficava fechada a Ah, tinha porta mais de uma porta. tinha. Você tinha a porta da varanda para a sala, que ficava fechada, né? Você só abria em ocasiões, né? Você abria toda a Porque janela. entrava-se pela cozinha. Entrava só pela cozinha. Ah, tá, Casa de entendi. roça, a casa principalmente da mineirada, é o cômodo da casa é a cozinha. É onde a família se reúne, né? A família dificilmente vão conversar na sala. Eles conversam na cozinha, né? Então, a saída usual de uma casa no dia a dia é a cozinha. Então elas entraram, a cabra entrar para a porta errada. Entrar pela porta da sala, mas não Sim. é. Depois que você entrava na sala, tinha outra Outra porta porta. que você entrava num No corredor corredor. Para ir para a cozinha. que tinha os quartos de lado e você ia para a sala de jantar.
Tá. Tinha quarto, Aí não tinha mais porta sala. depois. Depois tinha uma porta que ficava aberta, que era de um corredor Praça. para a cozinha, Tá. né? Aí a porta não se fechava. E as outras portas, elas eram permanentemente fechadas. Chaveada. Era, não, ela tinha tranca, Tranca né? A mesmo. porta batia e É. travava, né? Mas não tinha Isso. aqueles pau que ficava atravessado Ah, assim, não, né? isso aí tinha também, mas é quando você ia fechar ou para sair de casa, Ah, para ficar um é, tempo maior. ou fechar para dormir, né? É uma segurança maior. É. Tinha aquelas traves, né, de porta Isso, trava, é. que as pessoas utilizavam muito, e nas janelas Na também janela tinha também. tinha uma coisa feita de ferro assim, É. que era pregada, a pessoa punha aquela tranca, né, e ela travava as portas e as janelas. Mas a porta da sala, ela era uma porta por si só mais resistente. Nela não tinha trave. Tá. E mesmo porque também ela se fechava por fora, né? As pessoas, quando saíam de casa, não ia ficar ninguém. A porta fechada era aquela. O da cozinha, via de regra, era Tava tramela, né? aberta. Se fechava com tramela. Ô Thaís, mas e a sua cabecinha de criança ou mesmo de adulto não elaborou nenhuma teoria de o que teria sido? Não era isso, mesmo porque na minha inocência, eu não estava preocupado com o que estava acontecendo. Estava preocupado com a reação Eu estava das mulheres, preocupado, né? não, eu estava preocupado é quando eu vi a preocupação da minha avó Ah, e Maria da Borges, né? Maria Borges e da Alice, né? E nessa época ainda tinha uma moça que tinha se casado recentemente, depois que aconteceu tudo isso, né? Que ficou aquele silêncio, que não tinha mais barulho nenhum. A minha avó chamou o Paulo. Paulo, Paulo. Aí ele atendeu no outro quarto. Ele estava no quarto consecutivo, né? Pois é, mas tinha mais gente na casa e ninguém fez nada, ninguém Ninguém levantou. fez nada. Nem o Paulo, que, vamos Esse dizer devia estar assim, morrendo de medo, então. as pessoas tinham muito medo. Achou que era criança, não tinha, É. porque era inocente, Não sabia, né? A gente ia entrar na boca do dragão brincando com ele, né? Porque não sabia o que que era, na né? É. verdade, aquilo. Mas eu vi o pavor Deles, das delas. pessoas com qualquer barulho que a gente fizesse, né? E orando, orando sem parar, né? Puxando o rosário ali, a minha avó e a Aparecida, a Maria Borges, rezando. E você via que com muito medo. Ah, então, você acordou e elas já estavam Já estava. rezando por causa que ela estava acordada por causa do barulho. E eu Agora que eu entendi, tá. acordei Com aquele barulho, e é. fazendo escândalo, né? Tá. Uau, os cabritos estão entrando dentro de casa, né? Com aquela preocupação das É. cabras dentro de casa. E na verdade, minha avó não quis nem saber de cabra nenhuma, nem ninguém, viu? Todo mundo de porta fechada. Só escutaram o E barulho. a primeira coisa que eu fui ver quando acordei no dia seguinte, assim que a primeira pessoa acordou na casa, né? E foi correr lá para ver quanto estrago que os bichos tinham feito. E não tinha Não tinha nada. nada. O monte de milho estava lá Igualzinho. certinho, nas vasilhas, né? Tudo perto da janela. Pronto para. Que foi exatamente o que essa moça fez. Ela chegou lá, abriu a janela, como se não tivesse Acontecido acontecido nada. nada, e começou a jogar milho para fora da janela, né? E vida que segue. E a vida que segue, seguiu e nunca mais se tocou naquilo. Mas eu fiquei com aquilo lá a vida toda, com Mas você aquilo. sabe que as. E mais tarde, eu já maior, fui falar com meu pai isso, né? Você Meu ficou pai. calado até virar adulto. Foi Não a vida falou, né? inteira a gente sabia daquilo. Mas o meu pai também ouviu muito barulho. E depois que minha avó morreu, essa casa ficou aí. O pessoal falava que tinha assombração, porque às vezes as pessoas iam dormir e estavam fazendo uma algazarra lá, eles
iam lá, não tinha nada, Nada. barulho de panela caindo, essas coisas. Mas sabe o que acontece? O pessoal falava que tinha muito gemido nessa casa, né? E minha mãe também, ela falava que muitas vezes ela ouvia o gemido. A minha mãe falava de uma iluminação, né? Diz que tinha uma luz que às vezes entrava dentro de casa, Sei. né? E que as pessoas morriam de medo daquilo. E a roça antigamente era muito, o pessoal falava causo de assombrar, vamos escutar um causo de assombração. Mas olha, tinha muitos casos aqui pela região de assombrações. Vários casos as pessoas contavam de porca com os porquinhos, Sim. aqueles contos característicos de várias regiões do tempo antigo, né? Essa de animal, de escutar o tropé, que eles falam, o tropé dos animais, já escutei várias pessoas falar isso. Daí vai lá no terreiro, vai no lugar que Não viu, tem não nada, tem nenhum nem sinal, sinal, não tem sinal de né? nada. É. E as pessoas morriam de medo de andar na estrada na virada da meia-noite. Ah, tá. É um momento especial, É é. um momento especial. Eles tinham muito medo das 10 à meia-noite, né? Então as pessoas ou andavam mais cedo ou andavam mais tarde, esperavam virar a madrugada para andar, porque senão não andavam, né, nas estradas. Você já teve experiência nessa? Aí a gente já é desassombrado, né? A gente vai criando num mundo novo É. e menos crédulo, menos de aceitar essas coisas, né? Aí você era o contrário, você queria ver a assombração, né? Pois é, eu também tenho essa curiosidade. Eu quero ver. Pois é, aí a gente já queria ver. Mas eu vi vários casos, né, de lugares que foram assombrados de uma forma ou de outra, né, que as pessoas contavam e contavam. Antigamente era mais comum isso. É tanto que você vai ver a revista O Cruzeiro, do tempo antigo, você lá tem Tem casos uma de sessão lá. assombração. Ah, é? É. Você tem exemplar do Cruzeiro guardado ou não? Não tenho nenhum, Mas você mas procurava na época. antigamente as pessoas ficavam esperando, além de ver o amigo da onça, né? O Amigo da Onça eu lembro. Tinha uma Esse página eu que era o lembro, amigo é. da onça, tinha Caos de Assombração. muitos números da revista apresentavam casos acontecido ou acontecendo em regiões desses rincões nossos aí, né? Principalmente de Minas, que ainda, né, Minas Gerais ainda era Minas Gerais do Guimarães Rosa, né? Era Minas Gerais, os rincões de Minas Gerais. Mas você sabe que eu andando por aí, eu percebo que ainda tem muitos cantões aí, rincões, que o pessoal está muito isolado. Eles já têm celular, eles já têm WhatsApp, mas os costumes ainda são, eles São antigos, né? ainda são antigos. Eu tive uma oportunidade, não faz 6 meses. Eu fui numa casa de uma família e entrei, conversei e tal. Depois nós saímos lá para fora e tinha uma pessoa que estava no pomar, um adulto, homem. E aí eu perguntei, mas quem é aquela pessoa que está ali, né? Ele falou assim, não, ele tem vergonha, ele não quer aparecer, então ele não, para visita ele não se apresenta. Ah, Isso foi isso é muito agora, comum. mas isso era comum antes, né? Antigamente era As mais crianças. comum, mas ainda tem pessoas Não, que têm medo, eu fiquei bobo, eu tem fiquei bobo, vergonha é. de falar, Exatamente, é. e tudo isso, né? Da natureza das Não, pessoas, mas né? a ponto de se esconder para não se mostrar. Ele ficou horas escondido lá. É isso, Esse é eu já no conheço século casos XXI, né? assim. Então. Mas acontece, né? As É. pessoas têm, ainda têm, né? Ainda existe, São é. pessoas acanhadas que Muito. ainda vivem em lugares Não, mas então, mas a mais tecnologia já isolados. chegou, né? Eles já têm Pois o WhatsApp, eles conversam pelo WhatsApp. mas pelo WhatsApp, né? Mas conversa Não, cara a cara é ficar na cara mais complicado, né? É muito. Mas nós vivemos em mundos que são
tão diferentes do mundo Convivemos em de mundos hoje, diferentes, né? né? Hoje, eu não reconheço mais o mundo que eu vivo, né? Eu sinto essa diferença. Eu tenho 78 anos só. Mas você lida bem com isso. Porque Você se adaptou muito bem. eu acabei indo para a cidade e fui lidar com a população, né? Então, pelo próprio dever de ofício, né? Sim. Você Acompanhou a... convivia com a comunidade no dia a dia. Então, você acaba se acostumando. É porque senão você não se comunica com as Mas pessoas. quando também eu saí da roça e fui para a cidade, a gente era cheia de jeito, né? Então, você estava falando no restaurante também que quem te salvou foi a leitura. Assim, eu tinha eu não sei, eu acho que era um defeito, viu? Porque eu lia demais, demais, demais. Eu lia tudo que vinha pela frente. Eu lia até bula de remédio, que por falta de ter alguma coisa para ler, eu tinha loucura por ler. E então todos os livros que eu pude ter na mão, a gente leu, né? Na verdade, isso é que ajudou a gente bem. Por quê? Nós somos de roça. Isso foi uma janela para o mundo. E eu sou de uma época onde o caipira, ele era muito cobrado, ele era muito ridicularizado, né? E nós tínhamos grandes contistas da vida do caipira, do caboclo, aqui no Brasil, pessoas que deixaram história, né? O caso do Monteiro Lobato. Monteiro Lobato tem contos maravilhosos, eu acho um dos maiores contistas brasileiros. Você lia Monteiro Lobato quando era criança? Tudo que o Monteiro Lobato escreveu, eu li. Até a literatura para adulto também. Para adulto, para criança, para Para tudo. Eu li tudo. todos. Se você falar qualquer livro do Monteiro Lobato, eu tenho certeza que eu li. Como li também do Guimarães Rosa, né? Eu adorava a literatura do Guimarães Rosa. O Guimarães Rosa foi um dos maiores contistas que eu conheci. E aí ele falava exatamente da vida que eu conhecia, né? A vida dos cafundós desse mundo que a gente chamava mesmo de cafundó. Com alguma variação nas palavras e nas expressões, Sim, mas você dependendo entendia. da região, É. mas o linguajar deles eu conhecia bem, de qualquer um deles, porque a gente estava acostumado, de alguma forma, a gente sabia que era o mesmo linguajar que a gente tinha, mas de falado de um outro jeito, por uma diferença de região. Sim. Né? A região do Nordeste era um pouco diferente, a região dos sertões de Minas Gerais, dos sertões do Paraná, dos sertões de Santa Mas Catarina, peraí, mas isso você via através dos livros? dos livros, Mas né? tinha literatura de Minas Gerais, Bahia, eu até entendo, Rio de Janeiro, São Paulo, mas e o resto? Tinha Mas literatura disso? tinha literatura, Porque não tinha rádio e televisão, né? não, mas é muito difícil você ter um livro. Livro já foi um objeto muito raro e de muito valor, Pois é, para né? você devia ser um tesouro. Muito. Quando vinha parar na mão, era um tesouro, realmente um tesouro. E eu tive oportunidade, né, de frequentar a escola, uma época lá em Taubaté, e tinha uma biblioteca. E eu não tinha um dia que eu não fosse para casa, que eu não levasse um livro e que eu não lesse esse livro, né? E muitas vezes, mais de um, né? Principalmente fim de semana. Mas aí eu tenho a impressão que eu acho que era uma doença. Gente, eu lia demais, Escuta, mas muito. e a sua vida social, essas brincadeiras com os amigos e o trabalho que você falou que seu pai dava uma tarefa que Ah, sim, eu você. tinha que tirar a tarefa independente do livro. Meu pai não, ele achava o seguinte: o meu pai tinha um jeito diferente do povo da época, né? Era o jeito de pensar do povo da época. Ele achava que quem ia estudar é porque estava querendo fugir do serviço, né? Porque a carga de serviço Muitos pais achavam isso, né? era pesada, né? No dia a dia. Mas sobrava tempo para a gente, como moleque, brincar com todas aquelas brincadeiras de moleque, né? De moleque de um lugar próprio, né? A gente é de uma região
daqui do Vale do Paraíba, que tinha muita vegetação, muito peixe, muita caça, muito tudo, né? E a gente era moleque de roça, moleque, brincadeira nossa, era apostar corrida de cavalo com os cavalos dos vizinhos, né? E a gente ia no pasto do vizinho, passava um cipó no pescoço do cavalo e saía aquele bando de louco postando corrida na várzea do Paraíba, nos pastos, né? Gente do céu. Pulando valeta, pulando cerca, coisa Correndo risco de vida. tudo com risco de vida, coisa de moleque da roça. Moleque da roça que tem essas Essas brincadeiras, liberdades, né? né? Já é mais atirado, né? Na Atirada, é. cidade o pessoal já é mais certinho, os brinquedos são outros, né? Mesmo daquele tempo as brincadeiras eram diferentes. As brincadeiras nossas eram brincadeiras de roça, né? De caçar, de pescar. E também contar a história de assombração, né? Que deixava a gente de cabelo arrepiado. Mas, Otaíde, eu não vejo tempo para você fazer a tarefa que o pai te passava. Devia ser tarefa que você fala é roçar um pedaço ali, é capinar, alguma coisa, é isso. Trabalho de roça mesmo. Você tinha que trabalhar na enxada, né? Naquele Brincar e tempo, ler. as pessoas viviam da lavoura, né? É. Viviam do que plantava. Nós éramos plantador de fruta, né? Nós tínhamos pomar de laranja, depois pomar de caqui, e lidava mais com frutas que a gente ou vendia para São Paulo ou para Taubaté, mas vendia muito para o Rio também, né? Já tinha aquele caqui que chama-se Taubaté, não? Caqui Taubaté foi o Taubaté. primeiro que teve. O caqui é japonês, né? Ele, na verdade, é uma Bom, não fruta. sei se é o japonês, eles lidam bem com o caqui, né? É Acho que é uma asiática a fruta fruta, né? asiática, é uma fruta japonesa. E aqui no Vale do Paraíba era o lugar onde tinha mais variedades de caqui, né? E uma das variedades, ela deve ter nascido de uma mistura de qualidades diferentes, que o próprio japonês falava que lá no Japão não tinha um caqui nem desse tamanho e nem desse formato, né? Porque o caqui, a maior quantidade deles é uma fruta alongada, né? E esse nosso, ele é Achatado, imenso, né? achatado e que o pessoal falava que amarrava muito, né? Sim. Tinha que ser comido bem maduro, É. né? Porque tem caquis que você pode comer até verde, Tem. né? Que não faz mal nenhum, não atrapalha. Mas esse caqui em especial e um outro que o pessoal usava o pé dele para ser Cavalo. transformado em enxerto, é cavalo. Esse caqui, que eles chamam de estrela, ele é o caqui mais resistente que tem. E também é o caqui mais doce e o que mais amarra é esse. Tá. Caqui estrela. Esse caqui tinha já por aí antigamente, né? Pelos rincões aí desse São Paulo, de Minas Gerais. Minas Gerais é um lugar que desbravou assim quase um pouco depois que São Paulo, né? O primeiro que desbravou aqui no Brasil desde o começo da história foi aquela região ali perto de São Paulo, a região lá perto de Sorocaba. E a região do Vale do Paraíba, e no Vale do Paraíba, o lugar que primeiro se desbravou foi um lugar entre Santa Branca e Jacareí, né? Conhecido por freguesia da estrada, da escada, Da escada. freguesia da escada. Foi onde viveu João Ramalho, depois que ele foi expulso da cidade dele, ali perto de São Paulo, que os jesuítas expulsaram ele da terra e destruíram a cidade dele, né? Destruíram a cidade dele, que renasceu e se transformou hoje no quê? Escuta, eu não estou vendo caber você ler. Você brincar, você tirar sua tarefa e ainda debulhar milho à noite escutando causo do lado do Assim, fogão. são Não. épocas diferentes, né? O debulhar milho era quando a gente era bem Bem pequeno, novinho. É. bem pequeno e morava na fazenda ainda, né? Ah, tá. Então isso toda noite tinha aquele ritual
de preparar o milho para o dia seguinte, né? E a pessoa não tinha o que fazer antigamente, nem rádio tinha, né? Não se ouvia nem rádio, não tinha novela, não tinha nada. A única coisa que as pessoas podiam fazer é esse tipo de tarefas, ou café sempre, né? Os bulões de café, aqueles bule de ferro. Tinha de instalar fumo também. Assim, e as pessoas, o pessoal falava que enquanto conversava quebrava pedra. É. Então, era muito comum o pessoal falar isso antigamente. E aqui também se plantou muito fumo. Aqui foi região de fumo. Então, as pessoas iam instalando fumo para preparar as folhas para enrolar, né? E enrolando, Fazer a corda, né? fazendo aquelas cordas e depois ela ser torcida, né? Eu vi todas essas coisas. Torcia para fazer aqueles pau de fumo, né? Isso. E passava até um pouco de melado, soltava, o fumo soltava um Eles melado soltam uma dele, coisa, né? né? E às vezes as pessoas adicionavam também um pouco ou de mel ou de De mel melado melado. para dar um sabor Pode diferente ser. no fumo, né? Ele não era aquela coisa seca, esturricada, eles não gostavam daquele tipo de fumo, né? Que o pessoal usava muito para fazer rapé, né? Que era uma coisa do tempo antigo. O rapé se acabou na década de 50, né? Você Mas viu o até povo então cheirando rapé? Não. havia, É. né? É, tinha uma bolsa de carregar rapé e as pessoas pegavam aquele pouquinho de rapé, né? E punha numa narina e na outra narina e chupava aquilo e espirrava, espirrava, espirrava. Eles usavam aquilo só para espirrar. Pois é, eu estou querendo entender qual a utilidade daquilo. Devia viciar por causa da Eu nicotina. acredito, viu? Porque é um negócio que, se você for analisar, que ele devia fazer mal, porque chupava Com rapé para dentro certeza. do Para o pulmão, né? pulmão, então. Mas as pessoas tinham esse costume e o costume também de mascar fumo. Mascar fumo. É, tem gente que mascava fumo. É, pode ser por Era muito causa comum. do vício mesmo que É, causa. não, era É. vício, né? E as pessoas que mascavam fumo ficavam realmente mascando, né? E eles E punha, cuspindo, né? chamavam, aí cuspia. Isso aí é uma coisa também que mudou, né? Antigamente se cuspia muito. Depois, Escarradeira e tal. tinha que ser serradeira para tudo dar, coisa mais nojenta. Mas quando a pessoa mascava fumo, eles tinham o nome da pessoa e a alcunha, né? Masca fumo. Então Ah. era, por exemplo, tinha um senhor chamava Olímpio. Olímpio, para saber qual Olímpio, é Olímpio masca fumo. Então a pessoa sabia que ele era mascador de fumo. Que legal. Você tinha Era algum apelido? fulano É. masca fumo. E você tinha algum apelido, Thaís, não? Ah, eu, quando moleque, não, o pessoal me chamava de Rato Branco, né? A gente Então tinha, né? era a molecada da rua, É. quando queria provocar briga, chamava a gente de Rato Branco, Você era porque loirinho, não? era loiro de cabelo cor de corda, né? Nossa. Então era Rato Branco, barata descascada, as coisas que a molecada fala Galego chamava de também? galego, o Galego. pessoal chamava também de galego. Mas é mais os adultos, né? Já a molecada é mais Rato Branco Rato mesmo. branco. E você não achava ruim, não? Ah, na época a gente não gostava muito, não. Incomodava, né? Mas a gente descobriu que quanto mais achasse ruim, mais eles Mas falavam, né? ah, é verdade, é. Então é melhor Então a fingir que não gente liga, né? É. fingia que não Fingir, ligava. né? Legal. Thaíde, nossa, nós já fizemos outro vídeo aqui já. Rodou. Nós não vemos o tempo passar, você conversando, Pois falando é. as coisas que eu gosto de ouvir. E então nós já terminamos mais um vídeo. Puxa Não vida. sei como eu vou encaixar isso aí no outro, mas ou se vai ser o outro vídeo mesmo, né? Sei lá, pode até ser, né? Porque são coisas que a gente viveu, né? São vivências do tempo antigo e hoje o mundo é completamente diferente, né? Que nem, por exemplo, falar em assombração hoje. É uma coisa que Não ninguém tem. acredita mais. É. Coitadas, as assombrações foram todas Banidas. desmoralizadas É. pela energia elétrica. Elétrica. Tem algum que fala assim: não, hoje o homem tá tão pior que até a assombração tem medo das pessoas. É o Eu acho que contrário. sim, viu? É. Mas antigamente, todas as regiões
tinha os seus casos, né, que as Então, pessoas contavam. alguém uma vez falou para mim, se tem nome, é porque existe, né? Você já escutou isso? Eu escutava os espanhóis no meu tempo de moleque, vinha muito espanhol, né? E o espanhol tinha um jeito de falar diferente, Ríspido. né? E o espanhol é que fala muito isso, né? Eu não acredito em bruxa, mas que elas existem. Pois é. Pois é. Então, ô Taíde, então para nós encerrar, você tem uma ideia positiva do nosso futuro? O que que você imagina que vai vir daqui para frente? Que eu acho que você vai viver ainda para ver alguma coisa, né? Mas É, a gente pode viver ainda mais um pouco para ver, mas eu não tenho grandes muita expectativas. esperança no mundo de hoje, não, né? Que O mundo de hoje é pior em todos os aspectos, né? Os costumes, né? Principalmente os costumes, estão ficando cada vez piores, né? Piores para mim, que sou daquele tempo. Mas talvez eu que esteja errado, né? O tempo de hoje que seja o tempo O tempo de bom. hoje está vivendo o que tem que se viver hoje, talvez, né? É, É. mas eu acho que o tempo que já passou era melhor, é bem melhor os tempos, né? Em função do próprio costume das pessoas, que tinham um respeito muito maior pelos mais velhos, a gente tinha um respeito tremendo pelas pessoas de mais idade, né? E fomos moleques diferentes. Nós não éramos moleques de quebrar lâmpada, de pichar paredes, de fazer esse tipo de coisa, né? A Era gente moleque tinha de assoprar canudinho de papel no dos vespeiro. marimbondo, né? Caso de marimbondo. Isso era muito comum. Nós fazíamos outras peraltagens, É. né? Mas éramos moleques que, quando em casa e com visita, um simples da mãe e do pai já era para saber que alguma coisa estava sendo feita errada e que vinha uma cobrança depois que a visita saísse. Então, isso fazia uma diferença muito grande, né? A gente já sabia que já tinha que descobrir o que que estava O que que estava fazendo errado. fazendo errado, porque às vezes você nem sabia o que era, Não, você às vezes não sabia, mas você né? estava fazendo alguma coisa que não estava agradando. E essa mudança nos costumes, né? Que você vê que hoje está muito mais liberado as coisas, isso te desanima ou te motiva para você tentar modificar, reverter isso aí? Eu mais desanimo do que me motivo, né? Porque o mundo tinha, a vida tinha mais sabor, né? As conquistas que a gente tinha eram, pensando hoje, tão pequenas, mas naquele tempo era tão grande, era uma conquista tão grande quando você conseguia alguma coisa na sua vida, né? Até para você parar de usar calça curta e usar uma calça comprida, era uma passagem que tinha um ritual super complicado, né? O mundo era um mundo onde você tinha que fazer conquistas, né? Você começava do nada, né? Começava de verdade do nada. E as pessoas conseguiam muito mais hoje, e tinham preocupação de conseguir. Hoje você não vê mais a criança se preocupando, nem o adolescente, né? E se preocupando com a vida, o que vai fazer da vida, e nem coisa nenhuma, né? O mundo ficou mais difícil de viver hoje. E mais fácil de vencer, porque hoje o jovem vence mais fácil porque é muito pouca gente se interessando em fazer alguma coisa na Ah, vida, né? quem se diferencia vence Quem mais se fácil. diferencia vence mais fácil. Então você tem mais facilidade para vencer hoje, que tem menos concorrência. Antigamente a concorrência era muito grande. Todo mundo estava na concorrência, né? E lutando para conseguir o espaço Tá. dela. Todo mundo partia mais ou menos do mesmo ponto, então tinha as mesmas capacidades. Então, Sim, era. por exemplo, até 64, as oligarquias é que mandavam no mundo, né? Toda cidade tinha as suas oligarquias,
que eram as pessoas que, vamos dizer assim, que mandavam naquela cidade. Então, os empregos que essa cidade gerasse já tinha dono, né? Já eram as pessoas da família certa, eram aquelas famílias que eram as herdeiras de todas as benesses que aquela cidade podia ter. E era muito difícil um jovem pobre conseguir espaço. Ele tinha que ser muito, Tem que como é que eu podia se dizer? sobressair muito, né, em É, relação. mais do que isso, muito teimoso, vamos dizer assim, para procurar o espaço dele com muita insistência, né? Porque você tinha que Que rompeu uma barreira muito mais forte, romper uma né? barreira muito mais forte do que é hoje, né? As coisas já tinham dono, né? Naquele tempo. As coisas já tinham dono. Você já sabia que você estava lijado de toda a possibilidade de ter alguma coisa boa na sua vida, né? E essas pessoas, pretensos donos dessa sociedade, elas cobravam. E elas não gostavam quando você estava sobressaindo em alguma coisa, né? O pessoal marcava em cima, não dava muito espaço. Mas você tinha essa observação na época? Você está agora olhando para trás, você percebe que era A assim? gente percebia que era Já assim, a gente percebia? sabia que tinha que fazer alguma coisa para melhorar, se você quisesse na tua vida. Tá. Senão você já estava condenado, A ser igual aos seus pais. condenado a não ter cultura, a não ter conhecimento, a não ter coisa nenhuma. Né? As pessoas, se quisessem, elas tinham que lutar pelo que ela gostaria de ter, né? Pelo espaço que ela quisesse ter. E tinha sempre as pessoas que já se achavam dono daquilo, né? Então, era muito difícil você romper um mundo que já existia, né? E o mundo mudou muito nessa época. A década de 50, eu acho que foi a maior mudança que o Brasil sofreu. Foi a A década de 50. industrialização chegou com força, né? É, o Brasil mudou muito nessa época. Ele acabou se virando um país mais civilizado, mais culto, mas perdeu nos bons Nos costumes, costumes. né? Quando as pessoas ainda não. Mais crédulas, vamos dizer assim, né? As pessoas acreditavam mais Nas assombrações. menos nas assombrações, mais no futuro, né? Mais em que você pudesse ter seu espaço no futuro, se você quisesse, se você lutasse. Legal. Vamos terminar com isso? Bom. Senão nós não para nunca. Tá aí, obrigado. Valeu. Nossa, nós passamos, sei lá, muitas horas conversando.